Água é importante, não pode jogar lixo. Vamos recolher a água. Esse é a palavra da Melissa, que nesse ambiente está jogando muito lixo na água que não pode. E tem gente que não tem água e sempre vai ter que tomar água do rio inteira por causa que não tem água. Então vamos recolher os lixos antes que o rio fica todo sujo. Quando a gente bebe, a gente morre. A gente tem que recolher, mas não pode jogar no lixo. Vamos jogar no lixo. Por favor, venha agora na TV. Tchau, Melissa. Beijo.